5 e 6 primeiras. Bom, a gente tem hoje aqui um filho de vocês, um carioca, e eu gostaria de chamar ao palco meu amigo Rod Rossi, Rodrigo Rossi, grande cantor aqui do Rio de Janeiro, um cara que é meu amigo há muito tempo, é sempre um prazer ter ele com a gente. Primeira vez me chamando de muitas, viu, parceiro? Rodrigo canta demais e de volta o meu amigo Marcos Viana. Ô Marcos Viana! Ô Marcos Viana! Pausa para um comercial. Amanhã, por acaso, eu vou estar aqui no Rio. No antigo Metropolitan, que hoje chama Quilômetros de Desvantagens. Olha como é que alguém põe um nome. Mas sintam-se convidados, eu vou estar com a banda de mineira, já que vocês não vão. As montanhas vieram vocês. Beto Guedes, o herói dos anos 90. Quem não sabe quem é, pergunta o pai. Cara maravilhoso. Beto voltou a tocar, tá maravilhoso aí. E 14 bis. Eu celebro os 40 anos de Sagrado Coração da Terra. Claro, para os românticos eu faço algumas novelas, O Clone, Pantanal, A Casa das Sete Mulheres. Fica todo mundo feliz. Amanhã, lá no Metropolitan. Tá certo. Muita oportunidade, olha só. São Rona veio trazer aqui uma bebidinha maneira para papai.